Olá, seja muito bem-vindo. Quer dizer que chegou o momento de você montar a sua própria associação esportiva? Isso é muito bom. Então, nesse vídeo, eu vou te contar quais são as etapas principais para que você passe por todo esse processo de formalização. Eu sou a Bia Morim, sou coach e gestora de esportes, e nesse canal eu falo sobre gestão do esporte na prática do dia a dia. Eu já gravei alguns vídeos falando sobre a associação esportiva. E é legal que você assista para entender qual é a contextualização de onde a sua associação está inserida. Então, se você ainda não assistiu, eu vou deixar o card aqui em cima para que você possa acompanhar esses vídeos antes de assistir esse daqui. O processo de formalização da associação costuma ser um pouco complexo, porque tem várias etapas e algumas burocracias também, e um pouco lento. Por isso, quanto mais preparado ou preparada você tiver antes mesmo de entrar em ação, melhor. A forma como a associação vai começar nessas primeiras ações vai determinar muito como vai ser o andamento, principalmente dos primeiros meses. Por isso, se cerque de bastante informação antes de começar a dar os primeiros passos. A primeira fase da formação da associação, ela começa com o planejamento. Então, antes de dar entrada em toda a documentação, é legal que você e as pessoas que vão fazer a gestão da associação sentem e conversem em algum momento para poder definir algumas coisas básicas, do tipo, por que aquela associação existe? Então, qual é a finalidade dela? Quais são os seus objetivos? Entender isso é o primeiro passo para conseguir definir todas as outras coisas. Então, o que a associação vai fazer? Quem são as pessoas que a associação vai atender e que vão fazer parte também do corpo diretivo? Quais são as atividades que vão ser oferecidas para as pessoas? Onde essa associação vai se localizar? Ela vai ter uma sede? Ela vai ser executada dentro de um clube? Aonde as atividades e os projetos vão ser desenvolvidos? Como exatamente as atividades vão ser desenvolvidas ou os projetos vão ser elaborados? E por fim, qual vai ser o custo de todo esse processo? Tanto de formalização, porque sim, a formalização tem custo, quanto os primeiros meses e anos da associação, como essa associação ela vai se manter. É muito importante se fazer um planejamento financeiro, porque as associações geralmente são sustentadas pela contribuição dos próprios associados. Então, de quanto recurso a associação precisa para se manter independente nos primeiros anos? Nessa fase de planejamento também, duas figuras importantes vão precisar fazer parte, né, da elaboração, que é o contador e o advogado. Então é legal que você pesquise algumas opções de contadores e advogados que ofereçam esse tipo de serviço, sabendo que nem todo profissional é familiarizado com o terceiro setor. Então é bom buscar algumas opções e pessoas e conversar para saber se aquele profissional te atende na questão do terceiro setor e se o preço, né, que ele vai cobrar por aquele serviço também atende aquilo que a associação consegue pagar nesse momento. Outra coisa, outro ponto importante, é legal que na fase de planejamento você vá até o cartório de registro da sua cidade, onde a associação vai ser registrada, para entender qual é o processo que o cartório exige. De cartório para cartório pode variar alguns requerimentos ou algumas coisas básicas. O padrão de documentação é geral, mas cada cartório pode ter uma exigência específica. Então vá até lá antes de começar a fazer tudo para você se certificar das informações. Uma vez fechada, então, essa fase de planejamento, a gente entra na fase de constituição da associação. A primeira ação da fase de constituição da associação é reunir as pessoas interessadas, então quem vai fazer a gestão dessa associação, para elaborar a minuta do estatuto da entidade. O estatuto é quem vai determinar como a associação funciona, por que ela existe, quais são os direitos e deveres de cada associado, enfim. É ela quem regulamenta toda a associação. E além do estatuto, é importante se elaborar também um regimento interno, porque esse regimento é quem dá as diretrizes de funcionamento da associação ao longo dos anos. De posse da minuta do estatuto, então, é feita uma convocação dos associados interessados para uma assembleia geral, e nessa assembleia vai ser feita dali a constituição da associação. Na assembleia, os presentes vão fazer a aprovação daquela associação, então confirmar que a associação existe, aprovar o estatuto que foi elaborado antecipadamente e fazer a eleição dos dirigentes.
Para se constituir a associação, é preciso ter no mínimo 3 pessoas na diretoria executiva ou conselho administrativo, que vai ser o presidente, o vice e algum tesoureiro ou diretor administrativo ou financeiro, e também mais 3 membros para o conselho fiscal. E assim se forma, então, o primeiro corpo gestor, que são essas 6 pessoas no mínimo, para se iniciar as atividades da associação. No fim da Assembleia Geral, é lavrada, escrita, né, uma ata de constituição que define, então, que aquela associação foi constituída. Nessa fase, a participação do advogado acontece, porque ele precisa ter assinatura no estatuto e na ata de constituição. Então, é nesse momento que os serviços do advogado ele vai ser necessário. E aí, então, né, de posse do estatuto e da ata de constituição, a gente passa para a terceira fase, que é a fase de registro da associação. O primeiro lugar onde você vai levar os documentos da associação para fazer registro é o cartório. Então, antecipadamente, você já vai saber quais são os documentos que você precisa levar e dar entrada no cartório, que vai fazer aí sim a constituição formal daquela associação. Depois do cartório, você pode dar entrada na Receita Federal para emitir o CNPJ, e aí depois vem todas as outras certificações, inscrições, por exemplo, a inscrição municipal, e aí você também pode dar entrada no banco para abrir a sua conta corrente. Nesse momento da fase de registro, é importante a participação do contador, porque é ele quem vai dar as diretrizes e dar entrada em toda essa documentação. Essas são, então, as 3 fases principais, né, do processo de formalização de uma associação esportiva: a fase de planejamento, a fase de constituição e a fase de registro. Se a sua associação trabalha com esporte de rendimento e pretende em algum momento pleitear projetos para as leis de incentivo ao esporte, é importante então que você inclua também a participação de atletas no corpo diretivo daquela associação e tenha já de nascença ali um conselho deliberativo. Essas são algumas exigências que o governo vem fazendo por questões de transparência. Se você ficou com alguma dúvida de alguma dessas etapas do processo de formalização, deixa aqui no comentário aqui embaixo que eu vou procurar responder a sua pergunta. Se você conhece alguém que também precisa dessas informações, compartilhe esse vídeo com ela. Para essa pessoa pode ser importante receber tudo isso antes mesmo de dar entrada no processo de formalização. E fica o convite para que você se inscreva no canal para a gente continuar conversando sobre os assuntos de planejamento e estratégias de associações esportivas. Vamos juntos profissionalizar cada vez mais a gestão do nosso esporte? Então vamos!